Você quer montar um time dos sonhos ou vencer na Weekend League? Tu compre já suas coins na fifacoin.com. O preço já é baixo e se você utilizar o meu cupom de desconto ELBA, o preço ainda fica menor. Entrega rápida e disponível para todas as plataformas. Acesse já, link na descrição. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o Simon Elby, vamos comigo pra mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo uma informação bem curiosa aqui pra todos nós brasileiros, que envolve sim o Campeonato Brasileiro e os nossos jogadores. Sim, galera, eu vou explicar aqui a informação, né, sobre FIFA 18 e sobre muitas coisas que para a maioria de vocês pode ser um pouco revoltante, né, velho. Vou explicar, fica até o final do vídeo que eu vou explicar um pouco melhor. Não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo também e de se inscrever no canal pra não perder as próximas informações sobre PES e FIFA 18, velho. Então vamos lá começar. Bom, galera, o vídeo de hoje é um pouco diferente, é um pouco interessante, na verdade, porque não é nenhuma coisa, tipo, nenhuma novidade, nenhum novo modo, nem nada. Eu vou falar sobre um assunto muito interessante que a maioria de vocês podiam não saber, ok? Bom, esse vídeo é total créditos reservados ao Art Virtual, tanto que até que eu tô pegando essa informação lá do blog deles. Então, se você quiser dar uma olhada na matéria completa, tá aqui na descrição, ok? Porque, bom, pessoal, o assunto do vídeo de hoje é que jogadores que jogavam no Brasileirão e nessa janela de transferência do começo do ano estão se transferindo para times europeus ou até outros times sul-americanos, estão sendo incluídos de forma licenciada, sim, no jogo do FIFA 18. Eu vou citar quais são esses jogadores e vou citar até essa situação com por que que eles saíram do Brasileirão e foram licenciados lá nos outros times de fora. Bom, pessoal, tá passando na tela aí quais são esses jogadores. Foram 12 jogadores que nessa última atualização que ocorreu no dia 11, daquela atualização ao vivo que eles fazem, porque quem não sabe, o mercado da bola tá aberto, muitas transferências estão ocorrendo no futebol nacional e no futebol internacional. Então a EA de dois em dois dias lança uma atualização que vai se encobrindo as transferências que vão ocorrendo no mercado da bola. E uma coisa que me deixou muito interessado e muito curioso, na verdade, porque, mano, e os jogadores brasileiros que estão se transferindo pra lá, o que que está acontecendo com eles? Eles estão aparecendo no jogo? E após uma busca eu descobri que sim, pessoal, muitos jogadores, na verdade todos os jogadores brasileiros que estão se transferindo para os outros times europeus e times sul-americanos estão sendo incluídos no jogo de forma licenciada, com sua face genérica, claro, mas criada lá com base na face dele real, e também com seu nome licenciado, com todos os dados, todas as coisas, todas as habilidades correspondentes a esse jogador. E agora vocês me perguntam, Manuel, então por que que quando ele jogava no Campeonato Brasileiro ele era genérico e agora que foi para um time europeu, um time sul-americano, ele está licenciado? Bom, galera, isso é um assunto bem delicado para se tratar. Não é porque a EA quis fazer isso e porque o cara tá no Brasileirão que tem que ser genérico, agora que o cara joga em outra liga que ele tem que ser licenciado. Não, pessoal, há uns anos atrás vimos que o Campeonato Brasileiro era licenciado porque tínhamos a FIFA Pro, que é um estatuto, na verdade, que a EA vai lá, negocia e já tem de forma oficial praticamente todos os jogadores junto com o time. Mas de uns anos pra cá não é mais assim que funciona, pessoal. Desde o FIFA 15 vemos essa novela que não se resolve e ainda promete não se resolver nem nos próximos anos. Os times brasileiros começaram, mano, tem ano que os times brasileiros nem vêm, tem ano que os times brasileiros vêm, mas ficam genéricos. E bom, mas isso se deve basicamente aos processos que os jogadores estão botando em cima da EA, pessoal. Muitos jogadores estão processando a EA. Agora vocês me perguntam, então por que esses jogadores que agora foram incluídos nessas atualizações não tinham eles antes? Bom, pessoal, porque muito se deve da EA também não querer nem negociar mais com os jogadores brasileiros. Sim, não se deve tudo aos jogadores brasileiros, porque tem uma boa parte, uma grande parte dele que está se reunindo com o Sindicato de Atletas de São Paulo e estão processando a EA por uma quantia milionária. Então eles acabam por nem querer negociar com a maioria dos jogadores brasileiros, porque tem uma parte que aceita participar do jogo sem problema nenhum e tem outra parte que, ou se for aceitar, é visando ganhar dinheiro em cima da empresa, ok, pessoal? Por isso que por muitas vezes eles nem, agora na verdade nesses últimos anos, eles nem estão optando mais por nem negociar com esses jogadores brasileiros. Então por que que os jogadores que atuavam no Brasileirão estão se transferindo e estão sendo incluídos no jogo? Porque diferentemente do Brasil, esses outros países e essas outras ligas têm o FIFA Pro, que é com a EA, negocia com a equipe e já tem direito a utilizar todos os seus outros jogadores que compõem aquela equipe. Então como o jogador brasileiro saiu do time brasileiro e agora tá compondo alguma essa equipe, no caso, que faz parte, tem parceria com a EA Sports, eles podem incluir o jogador sem medo de serem processados pelo tal. E aí, se o jogador reclamar, né, pessoal, ou seja, eles
ficam com o direito de incluir o jogador na equipe. Então, por isso que vemos todos esses jogadores que atuavam aqui nos Campeonatos Brasileiros sendo incluídos aí no jogo. Por isso que eu acho que essa é uma informação bem interessante, porque muitos jogadores, né, que estavam anos aqui no campeonato, que estavam anos também sendo genéricos no jogo, se transferiram de equipe e tiveram sua imagem incluída no jogo, ok, pessoal? São grandes jogadores, e também não só esses jogadores serão incluídos, mas todos que saírem dessas equipes, ou seja, todos que saírem do Campeonato Brasileiro e forem para alguma equipe estrangeira. Por exemplo, o Mina, nas próximas semanas, nos próximos dias, poderemos já ter ele incluído no jogo, com a imagem dele licenciada já no Barcelona. Então, se você é um jogador brasileiro e quer ter sua imagem no FIFA, velho, a dica é sair do Campeonato Brasileiro e ir pra alguma outra liga, né, velho? Porque, mano, enquanto o Campeonato Brasileiro não inclui um instituto ou uma FIFA Pro, quem sabe, que funciona na mesma base da Premier League ou então de qualquer outra liga, teremos sim o Campeonato Brasileiro genérico. Não tem jeito, pessoal. Infelizmente, estamos num país que a corrupção consome, que muitas pessoas que querem ganhar dinheiro nas custas dos outros. Então, enquanto isso continuar nessa mesma base, né, pessoal, fiquem tristes, na verdade, porque Campeonato Brasileiro, esquece, não teremos no FIFA. O PES ainda tem, porque o PES tem parceria com a CBF. Na verdade, o maior mercado que consome o PES e que vende o PES é a América Latina, diferentemente do FIFA, né, pessoal? Ou seja, o PES vê a necessidade de incluir o Campeonato Brasileiro, por isso sim que ainda tem alguns times que são licenciados, ok? E já o FIFA, nos próximos anos, talvez nem o Campeonato, nem os times brasileiros apareçam, ok, pessoal? Porque lembrando, o contrato da maioria dos times brasileiros que estão incluídos no jogo genérico, mas eles estão com seus logos e seus uniformes licenciados, acabam nesse ano. Ou seja, muito provavelmente nem os times estarão mais presentes daqui a alguns anos. Os jogadores brasileiros, pessoal, talvez, muitas pessoas apontam, eu ainda não falo isso com tanta clareza, que muitas pessoas dizem que nunca mais teremos jogadores brasileiros, na verdade jogadores do Campeonato Brasileiro, incluídos no jogo. A não ser que alguma hora alguém tome alguma decisão de criar algum instituto, mas isso promete durar em muitos e muitos anos, pessoal. O que vocês acham desse papo, desses jogadores brasileiros que estão sendo, desses jogadores que jogavam aqui no Campeonato Brasileiro, que estão sendo incluídos no jogo agora, que saíram do Campeonato Brasileiro, né, velho? Deixa aqui nos comentários a sua opinião, também não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, pra estar me ajudando aqui na divulgação desse vídeo, também não esqueça de se inscrever no canal pra não perder as próximas informações, até a próxima e falou! Nobody else. Nobody else.